aqui reunidos, celebrando com alegria a família sempre unida com Jesus, José e Maria. Bom dia. Bom dia. Bom dia, Eliana. Bom dia, Cacá. Bom dia a você que nos acompanha através do canal do YouTube. Nós estamos aqui reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Iniciemos o texto da Sagrada Família com a oração do dia. Ó Deus, que deste ao presbítero São Jerônimo profundo amor pela Sagrada Escritura, concedei ao vosso povo alimentar-se cada vez mais da vossa palavra e nela encontrar a fonte da vida. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, o Senhor escolheu 72 discípulos e os enviou 2 a 2 na sua frente, a toda cidade e lugar aonde ele próprio devia ir. E dizia-lhes: a messe é grande, mas os trabalhadores são poucos. Por isso, pedi ao dono da messe que mande trabalhadores para a colheita. Eis que vos envio como cordeiros para o meio de lobos. Não leveis bolsa, nem sacola, nem sandálias, e não cumprimenteis ninguém pelo caminho. Em qualquer casa em que entrardes, dizei primeiro: a paz esteja nesta casa. Se ali morar um amigo da paz, a vossa paz repousará sobre ele. Se não, ela voltará para vós. Permanecei naquela mesma casa, comei e bebei do que tiverem, porque o trabalhador merece o seu salário. Não passeis de casa em casa. Quando entrardes numa cidade e fordes bem recebidos, comei do que vos servirem. Curai os doentes que nela houver e dizei ao povo: o reino de Deus está próximo de vós. Mas, quando entrardes numa cidade e não fordes bem recebidos, saindo pelas ruas, dizei: até a poeira de vossa cidade, que se apegou aos nossos pés, sacudimos contra vós. No entanto, sabei que o reino de Deus está próximo. Eu vos digo que, naquele dia, Sodoma será tratada com menos rigor do que essa cidade. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. E hoje, 30 de setembro, nós estamos celebrando a memória de São Jerônimo. Jerônimo nasceu por volta do ano 340, na região da Dalmácia, numa cidade localizada provavelmente no atual território da Croácia, e faleceu em Belém em 420. Foi um presbítero de profunda oração e penitência, além de extraordinária inteligência, possuidor de vasta cultura literária e bíblica, verteu, com base nos textos originais, o Antigo e o Novo Testamento para o latim, presenteando a igreja com a tradução da Bíblia conhecida como Vulgata, que sua paixão pelos textos sagrados nos incentive a aprofundar o conhecimento da palavra de Deus. E essa festa de São Jerônimo, essa festa da memória, é muito especial porque nós estamos num mês que comemoramos o mês da Bíblia, e hoje nós estamos aqui
finalizando esse mês com essa festa tão bonita que é a festa de São Jerônimo. E a gente sabe que os escritos, eles, se nós tivéssemos com a Bíblia na versão original, nós não teríamos como acompanhar, ler e entender. Então a gente precisou que alguém fizesse essa tradução. E São Jerônimo fez essa tradução, né, dos textos originais. E ele tem toda a admiração da igreja pela sua missão, pela sua vocação. E aqui no Evangelho, Jesus começa a sua missão junto com seus discípulos, enviando-os de dois em dois para a missão. E ele faz algumas recomendações. E antes ele fala que a messe é grande, mas os operários são poucos, os trabalhadores são poucos. E hoje, até hoje, a igreja sofre por falta de trabalhadores. E a gente sempre tem que recorrer ao dono da messe, que mande mais trabalhadores, que mande mais operários. E que quando chegar alguém na nossa casa falando em nome de Deus, que a gente possa receber bem, para que não seja excomungado, igual a instrução de Jesus aqui. No final ele fala: eu vos digo que naquele dia Sodoma será tratada com menos rigor do que essa cidade. Uma cidade que não recebe a palavra de Deus, que não acolhe a palavra de Deus, não é uma cidade abençoada. Então nós vamos rezar o texto, colocando o texto por nossas famílias e as famílias do mundo inteiro. Que Deus abençoe a minha família, a minha família e as famílias do mundo inteiro. E que a gente possa continuar firme na fé, que Jesus é o dono da messe, que nos envie a cada dia para a missão. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Bendito sejais, Maria, por Jesus que nasceu em vós. Sagrada Família de Nazaré, a vós nos consagramos, guiai e sustentai, e protegei as nossas famílias na paz e no amor, e aumentai a nossa fé. Louvemos a Maria, filha bem-amada do Pai Eterno. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Louvemos a Maria, Mãe admirável de Deus Filho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém.
Louvemos a Maria, esposa fidelíssima de Deus, Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. No primeiro mistério, contemplamos a Sagrada Família, obra de Deus. Sagrada Família, rogai, Sagrada Família, rogai por nós e dá-nos o vosso santo exemplo. Jesus, Maria e José. Nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No segundo mistério, contemplamos a Sagrada Família em Belém. Sagrada Família, rogai por nós, por todos os casais e convertei-nos. Jesus, Maria e José. Nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No terceiro mistério, contemplamos a Sagrada Família no templo. Sagrada Família, rogai por nós e nossos filhos. Jesus, Maria e José. Nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No quarto mistério, contemplamos a Sagrada Família que foge e regressa do Egito. Sagrada Família, rogai por nós em nossa esperança de sermos santos. Jesus, Maria e José. Nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. No quinto mistério, contemplamos a Sagrada Família em Nazaré. Sagrada Família, rogai por nossa obediência a Deus. Jesus, Maria e José. Nossa família vossa é. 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 Família que reza unida, permanece unida. Salve rainha, mãe de misericórdia, vida, doçura e esperança nossa salve. A vós bradamos degradados filhos de Eva, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, desses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria.
Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Sagrada Família, Jesus, Maria e José, exemplo de amor e santidade, acolhei as súplicas que vos fazemos, para que, imitando-vos a vossa imagem, o mundo seja uma grande família, na qual só reina a paz e o amor, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. E nós agradecemos a você que esteve conosco rezando o terço. E vamos encerrar o texto pedindo as bênçãos de Deus sobre nossa vida e nossas famílias. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Abençoa, Senhor, as famílias. Amém. Abençoa, Senhor, a minha também. Estivemos reunidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia. Bom dia.